Quando o grave faz. Aqui quem fala é o Milton Leite. Ao meu lado temos um cara que conhece muito bem os atalhos do campo e que será o nosso comentarista nesta partida. Não é mesmo, Mauro Betting? Olha, eu não sou jardineiro, mas a gente tenta aqui de cima entender alguma coisa. Mas quem sabe mesmo é quem joga. Quem não sabe, fala como eu. Quem sabe, faz. Como você, Milton Leite, nos caras que vão pro jogo agora. Fluminense e Botafogo. Ele apita, a bola rola. Lucas. Fácil. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. A primeira oportunidade do gol da partida foi dele, resta saber se vai ser assim até o final. Boa bola. Tentou o passe, ganhou o lance. Boa bola, rapaz. Toca a bola em busca do espaço. Tenta uma bola longa. Trouxe pelo meio. Tenta uma bola longa. Boa bola. Boa bola. E vai tomar cartão e toma cartão amarelo. Desvio! Rasga de qualquer maneira. Falta está marcada, o jogo está parado. Toca a bola em busca do espaço. Tenta o passe. Tenta o passe. Na batida. Gol! Botafogo na frente. Esse é gol de quem sabe, brilhante finalização. Agora a defesa também ajudou, né? Botafogo 1-0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Boa bola. Boa bola. Tenta o passe por dentro. Insistiu.
Boa bola. O árbitro acaba marcando a falta. Tenta o passe por dentro. Aí a tentativa da bola longa. Fim do primeiro tempo. Sport TV, somos todos campeões. O time está perdendo, mas ainda dá para virar, ainda dá para se recuperar, desde que não perca também a tranquilidade. O juiz apita e a bola volta a rolar. Fluminense. Falta está marcada, o jogo está parado. Tocou ali por dentro. Lucas. Falta está marcada, o jogo está parado. E vai tomar cartão, e toma cartão amarelo. Passe muito ruim ali. Roger Rodrigues vai ter problemas se continuar jogando de costas para o gol. E a defesa que está bem, de novo se livrou dessa. Tentou o passe. Bola alta para dentro da grande área. Desvio! Defendeu o goleiro! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Da batida! Da batida! Defendeu o goleiro! O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Tenta o passe. Tento passe. Henrique. Tento passe. Tenta uma bola longa, rasga de qualquer maneira. Juiz aproveita e encerra o jogo.